Grande Daniel, uma salva de palmas! Nada, não temos... há mais? Não há mais. Então boa sorte. E boa sorte. Eu só sei daqui. Eu gostei foi de ver o Daniel, a tocar o cochicho e o público a cantar. O cheiro a beijo será a Lisboa. Oh, Daniel, não sabe tocar boa sorte. Pode ser. Sim. Não dizer que a concertina, que agora que não dá para tocar na escala normal, porque eu tive cuidado de não destruir a escala em que todos os tocadores estão habituados a tocar, porque assim, qualquer tocador que está habituado a tocar concertina toca exatamente na mesma, igual, isto é muito importante. E assim, e então para provar, eu até propunho ao Daniel que tocasse uma música muito típica lá do Minho, que é uma cana verde, malhão, portanto. Mas só um bocadinho, não pode ser toda. Pronto. E não há boa sorte? Tem boa sorte. Temos que casar. Grande Daniel!
Ele é um exímio tocador de concertina. Obrigado. Obrigado, Daniel. Muito obrigado também ao Américo pela vossa presença aqui. Queira sentar. E foi assim que começámos o programa desta manhã. Mas porquê estás a mandar o Daniel sentar? Porque não? Então acho que ele se vai levantar. Mas calma, mas é que entretanto senta-se um bocadinho para nós dizermos que podem ganhar dinheiro esta manhã. Sim, mas podias conduzir os nossos convidados. Mas assim, não, eu deixava depois aqui o Américo sozinho. Tirar a carta de não, o Américo também vai, vai no banco de trás. Mas depois a Joana vem buscá-los. Então, mas a Joana pode vir já. Calma. Quando nós fomos para ali, tudo isto tem uma sequência lógica, quando fomos para ali, eles mas saem. Mas não vamos, a câmara é que vai. E vamos também com a câmara, parva. Vá. Eu tenho que ir à caixa primeiro, vá. Para já, olha... A caixa é só daqui, não sei quanto tempo. Calma, Cristina. Primeiro é o passatempo roda você, depois são as indicações para os jovens que estão em casa. E depois é a caixa. Parece que está drogada. Está drogada. Fala. Fala tu, que és tu. Porquê? Andar violeta. Não, é roda. Eu não aguento. 900. Qualquer dia não temos convidados. É o número de telefone. Isso. Para o qual deve ligar. Mas aí, como eras tu, que a seguir sou eu. É preciso acertar num primeiro número mágico. Exatamente. Para depois poder aceder então ao nosso jackpot de 54.600 euros. É com toda a seriedade que lhe dizemos que se atingir então o número 2001, poderá ficar ligeiramente rico com os 54.600 euros ou com as quantias de 100, 200, 300 e 500 euros. Já sabe que aqui quem roda... É agora... Estás a ver? O quê? Vê lá que a Joana vem cá buscar os convidados. Não! Quando nós fomos para ali, os convidados estão aqui muito bem na nossa companhia. Não, já estão fartinhos de gente. Isso talvez. Aguenta só mais um bocadinho. Agora é a minha vez de te dizer a ti, jovem, que tens idades entre os 5 e os 12 anos, que se quiseres mostrar o teu talento para cantar, dançar, fazer um número de magia, um número de ginástica, seja o que for, deves enviar a tua inscrição através de SMS. Como? Basta escrever TVI e deixar um espaço em branco, depois escrever o teu nome, primeiro e apelido, deixa mais um espaço em branco, depois a idade que tu tens, deixas mais um espaço em branco, depois a localidade onde vives, deixas mais um espaço em branco e depois envias tudo para o número 3330. Este apelo é para jovens que se achem com um talento específico que queiram mostrar em galas da televisão, da TV. Já agora estou. És tu. E ainda cá está o Américo e o Daniel. Estás a ver? Calma, já saem daqui. Até a concertina já toca sozinha. Já que estamos na onda da Malta Nova e aqui no Você na TV vamos ter um desafio para todos aqueles que têm entre 8 e 16 anos. Falemos então do passatempo. Vamos cantar ao som dos Morangos com Açúcar. Se sabes cantar uma das canções que pertence ao Sing Star Morangos com Açúcar, por que não inscrever-te durante toda esta semana escrevendo uma carta com os teus dados pessoais para o Você na TV, para a morada habitual, Rua Mário Castelhano, número 40, que é a luz de baixo, 2734-502, Macarena. Estava-me a esquecer do apêndice do código postal. Portanto, envia para cá uma carta ou então para o e-mail vocenatv@tvi.pt ou morangoscomaçucar@tvi.pt. Se sabes cantar ao som dos Morangos com Açúcar, podes ganhar uma PlayStation 3, microfones e outros prémios que podem ser teus. Serão disputados então no dia 7, 9 e 11 de setembro. Vem daí, por favor, Joana, conduz os nossos convidados para fora do estúdio. Nós vamos ao passatempo, à caixa. Como vês, tudo com elegância. Vamos embora. Adeus, América, adeus, Daniel. Muitos parabéns. Para ver, para ver. Qual é o problema? Saíram na